E o divórcio entre Jorge Jesus e o Benfica terá começado com o interesse do Flamengo em contratar o técnico português. A situação de Jorge Jesus no Benfica degradou-se de tal forma nos últimos dias que a saída tornou-se na única solução para encerrar mais um ciclo entre o técnico e as águias. À margem do desentendimento entre Jesus e Pizzi, a presença dos dirigentes do Flamengo em Portugal terá isolado ainda mais o técnico da estrutura encarnada. Uma situação que deixou os adeptos do Clube da Luz a duvidar do compromisso do técnico com o Benfica. Também os resultados parecem não ajudar Jorge Jesus. Neste momento, o Benfica está no terceiro posto da tabela classificativa, a 4 pontos dos rivais Futebol Clube do Porto e Sporting. Já na Taça de Portugal, o primeiro dos dois duelos que ainda tem com a formação da Invicta, os encarnados perderam após um triunfo categórico da equipa de Sérgio Conceição, que resultou no afastamento do clube da Taça de Portugal, um dos objetivos do emblema para esta época. Jesus regressou ao Benfica na temporada passada e após um investimento de cerca de 100 milhões de euros em jogadores, o técnico protagonizou uma época muito aquém do esperado e na presente temporada o registo não melhorou.